Jarras são indicadas para o preparo de sopas, patês, papinhas e até para moer grãos. É feita de plástico de alta qualidade e tampa de metal. De acessórios Oster, basta acoplar o produto no liquidificador, fazer o preparo e consumir sua bebida ou alimento de um jeito simples e fácil. Além de tudo isso, você conta com o resultado e a qualidade da marca Oster.